Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje conversando com Marilu Martinelli, escritora, jornalista, dá aulas, é palestrante. Então nós temos muito a que explorá-la. Muito obrigada, Marilu, por estar Obrigada conosco. a você. O nosso tema de hoje é a família e os seus desafios. Qual é o significado da família numa sociedade, Marilu? A família é a célula mãe, né? Porque a primeira sociedade que o homem criou foi a sociedade que propiciasse a procriação. E daí o núcleo familiar nasce. Ora, por que que o homem teve necessidade de criar a família? Não foi apenas pela necessidade biológica de reprodução. Foi para que houvesse um apoio mútuo, para que houvesse entre aqueles membros daquela sociedade um núcleo de tal forma coeso, harmônico e amoroso que garantisse a sobrevivência. Esse Você foi o primeiro impulso. fala que não foi só pela necessidade da procriação, Não. porque hoje já está se vendo através da ciência que seria outro tipo de finalidade que poderia se ter. Foi muito além da procriação, né? Sim, o primeiro impulso da criação desse núcleo que veio depois a se chamar família foi o apoio mútuo. A procriação foi uma consequência na realidade. Claro que era fundamental porque o homem percebeu que a sua prole, que a sua continuidade, ela estaria garantida dentro de um núcleo que se apoiasse mutuamente, né? Quais os fundamentos morais e espirituais da família? Olha, os fundamentos morais e espirituais da família, assim como da sociedade, são os valores. Quando eu falo de valores, eu não falo apenas de valores éticos pré-estabelecidos. Eu falo de valores humanos, daquilo que nos define como seres humanos. Nós estamos, Nena, de tal maneira distanciados de nós mesmos, nessa fase de transição que nós estamos vivendo globalmente, o distanciamento nosso de nós é tão grande que nos distanciou quilômetros do outro, ainda que seja filho, ainda que seja pai, ainda que seja avô. Você percebe o distanciamento profundo, uma relação mais formal do que realmente amorosa. Então, os valores morais são os valores que são estabelecidos numa determinada cultura ou sociedade para que você viva de maneira mais harmônica como núcleo social e familiar. Mas os valores espirituais é que são fundamentais. Porque esses valores espirituais são os valores humanos, porque só nós temos consciência de ter consciência. Só nós sabemos que somos dotados de um espírito imortal. Então, que valores são esses? Olha, você quer ver uma curiosidade? A origem da palavra família vem dos fenícios, vem de fami. Fami queria dizer o quê? Acolhimento, amizade, compreensão, amorosidade, apoio mútuo, tudo o que nós não estamos vendo hoje em dia. E de fami nasceu e derivou ami, como eu disse, amizade, amável. E o latim gerou família, né? Que depois veio ao francês chamar de famille, né? O italiano, por causa do latim, família, nós, família também. E assim nós tivemos a propagação da definição do que seria formar um núcleo amoroso de E hoje convivência. não se tem consciência E disso. hoje a gente não tem absolutamente, não só consciência, como não temos o Comento, comportamento que é o que importante. justifique, através desses valores humanos e espirituais, como compreensão, aceitação, a capacidade Ah, de perdoar,
Isso daí hoje é difícil. Entendeu? Porque hoje o individualismo, mas ele nasce e é alimentado na família, o individualismo. Deus. Assim como o oposto também, né? E com como a família se constituiu, se organizou no decorrer dos tempos? Porque o que nós observamos, você falou na origem, mas ela tinha outra origem. Não, estou falando nos primórdios, eu falei no nos primórdios. É. Depois, para nós chegarmos até hoje, como ela veio chegando para ficar? Porque dá a impressão de ser uma coisa diferente. A organização foi esta. Hoje, numa família, é tudo menos uma família. Não é um agrupamento de criaturas que vivem com um mesmo ideal. Cada uma tem o seu rumo, o seu destino. Olha, no decorrer, né, do desenvolvimento humano, a família foi se acomodando conforme as necessidades dessa sociedade que nasce tendo ela como raiz. Então, você tem o desenvolvimento dos núcleos familiares, primeiro, pela dependência. Então, os filhos dependendo, intrinsecamente, até para sobreviver, dos pais, por isso correspondiam, através do seu trabalho, quando adultos, para aumentar a renda familiar ou o acúmulo de alimentos colhidos, conforme fosse a necessidade das diferentes eras. A grande conformação mesmo familiar, ela nasce quando as religiões se institucionalizam. Então você tem diferenças grandes dos núcleos familiares de acordo com as diferentes religiões. Por exemplo, para o judaísmo, não é? Assim como para o hinduísmo, o taoísmo, o budismo, as famílias, elas são sagradas, são consideradas sagradas. Ainda hoje? Ainda hoje. Ainda hoje. Como tradição. Como tradição. O cristianismo fez uma cisão no Ocidente. Por quê? Porque, embora Jesus tenha consagrado nas bodas de Caná, tendo sacralizado a família no momento em que ele participa de uma festa de casamento, onde ele, inclusive, é o provedor, não é? Do vinho, que para o judeu era inconcebível. Uma festa onde o vinho terminasse significava que era uma falta de consideração com seus amigos e convidados. Embora ele tenha feito isso, é uma forma religiosa, é uma das grandes religiões do mundo, que o feminino, a mãe divina, não é primordial, como é para aquelas outras que eu me referi. Estranho, porque Jesus era judeu. E para o judaísmo, a Shekina, a mãe, o feminino é fundamental. Mas, nas instituições religiosas decorrentes depois da morte dele e institucionalizadas pelo mundo, não valorizaram tanto a mãe. Tanto é que a gente sabe que no Concílio de Niceia, não é? Em 325, foi um UPA para fazer Maria ser a mediadora. Porque divina eles não queriam de jeito nenhum. Mas quem é que quer ser órfão de mãe? Ninguém. E a pressão que a igreja naquela época, organizada por Constantino, imperador romano, elas sofreram uma pressão enorme, porque o povo, eu quero mãe, eu quero minha mãe, ninguém quer ser órfão de mãe. Isso teve uma influência enorme na constituição familiar. Muito grande, porque a mulher é o núcleo. A mulher é aquela que compreende, que acolhe, que orienta. Não é? Numa família, a mãe dá os valores espirituais e morais e tradicionais da sua corrente de fé. E o pai mostra o caminho fora de casa. Ora, se você tem uma família onde o feminino não é fundamental,
você perde um eixo muito importante na estrutura familiar. Depois você teve uma estrutura feudal. Aí a mulher assume a direção do feudo. Ela lá bordando, entendeu? Fazendo tapeçarias, era quem administrava, porque o marido ficava na guerra para garantir. Bom, aí você tem a Revolução Industrial, para a gente não se alongar demais, onde se constituiu uma outra modalidade de convivência familiar, onde a mulher também teve que sair para produzir. Isso foi o primeiro grande abalo que a constituição tradicional da família sofreu. Por quê? Porque obrigou todos os membros a sair para trabalhar. Já começou o abandono do núcleo. É, aquele núcleo não era mais coeso, não é? Claro que na nossa época de colônia e um pouco avante, antes da Revolução Industrial, nós tivemos a chamada família como produção econômica. É fácil a gente ver nas casas coloniais, nas fazendas e tal, você observa que as casas crescem para o lado. Por quê? Os filhos casavam, iam morar juntos, trabalhavam na mesma coisa que o pai. Então é uma unidade econômica. Aí surge o patriarcado, ou seja, o domínio total do homem, né? O homem como provedor e mulher que não apitava. Na Revolução Industrial, como eu disse, o jogo virou. E eu acho que a família precisa ser reinventada também, porque tanto a mulher, quanto o homem, quanto os filhos, precisam rever, repensar qual é o seu papel nesse núcleo familiar. E atualmente, então, você fala em reinventar a família, eu acho. A família atualmente atende às necessidades naturais das pessoas que a constituem, porque ela continua sendo constituída através das uniões. Mas ela atende essas necessidades? Eu acho que não atualmente, Nena. Eu acho que não. Daí eu insisti na necessidade de se reinventar a família. E por que não satisfaz? Porque depois da Revolução Industrial, o que aconteceu? Nós fomos todos trabalhar, fomos produzir e demos prioridade para ter coisas no lugar de ser primeiro. Ora, não tem nada de errado em você ter coisas, mas você tem que priorizar ser. Saber quem você é, de onde você veio, o que você está fazendo aqui, para onde você vai. Isso é a prioridade. A partir daí, o ter adquire qualidade. Porque quando você elegeu uma profissão, você elegeu consciente dos seus próprios talentos e, consequentemente, você vai oferecer à sociedade o seu melhor. E a família do século XX é mais ter do que a constituição de uma família. Mas nem se preocupa em ser. Aí o que acontece? Um equívoco enorme. Porque os pais começam a ter um nível de exigência e os filhos, por sua vez, também. Tão grande. Por quê? Porque como ninguém sabe quem é, e ninguém sabe exatamente o que é a prioridade, o que é importante, o que é capaz, então fica querendo que o outro seja a expectativa que ele tem. Entendeu? Então o que nós estamos vendo hoje na família atualmente? Embora ela nasça de uma união amorosa, de um homem e de uma mulher, no decorrer vai havendo aquele distanciamento que é causado por visões de mundo, às vezes, diametralmente opostas, Nena. E em vez de aceitar o outro, você começa a querer que o outro seja como você acha que ele deve ser. Não existe fonte de violência maior do que a expectativa. Porque quando eu tenho expectativa de como você será, de como você é, eu não dou a menor importância para saber quem você realmente é. E eu, vivendo de expectativa, deixo de conhecer você, que pode ser um presente para mim. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país.
livros de todas as editoras espíritas, descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União, Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Marilu Martinelli. Esse problema nosso de violência tão grande, você acha que o eixo está nesta família que precisa estar sendo remodelada, diferente para este século? Olha, eu acho que a violência tem na falta da prática cotidiana, conscientizada, dos valores humanos a sua fonte. Porque como é que você vai constituir uma família e vai espalhar através desse núcleo uma proposta que vai somar a sociedade se você não obedece o primeiro de todos os ensinamentos e talvez o mais profundo que se encontra em todas as religiões e foi nos ensinado por Jesus, o Cristo, quando ele diz: amai-vos uns aos outros. E ao próximo como a ti mesmo. Ora, se isso não acontece no núcleo familiar, onde você tem os primeiros exemplos do que sejam valores humanos, porque qual é o primeiro exemplo de valores humanos, espirituais, éticos e morais que uma criança tem? É o exemplo. Seu pai, sua mãe, seus avós, os amigos da família, tios, né? Irmãos mais velhos, enfim. Se isso não é praticado dentro de casa, dificilmente ele leva isso para a escola, ele leva isso depois para a faculdade, ele leva isso depois para a sua profissão, né, Nena? Muito agora, difícil. A família, para ser reinventada, qual seria o projeto para essa mudança de nem tanto quando ela, tempos passados, com todas as suas falhas, ou agora para superar os nossos problemas do ter e não do ser? Qual seria este projeto? Aonde esse investimento? Porque nós vemos que as famílias, de acordo com os países, nem sempre os mais industrializados ou os mais intelectualizados tem as melhores famílias, não é? São propostas muito díspares de constituição familiar. O Ocidente, como eu disse, tem uma linha da família que se autoprotege. Ora, a gente está vendo que hoje não é bem assim, que a família precisa ser reinventada com bases na vida e não no medo de viver. Ora, se a família é onde eu me sinto protegido e o mundo é agressivo, o mundo é um desafio que eu não sei se tenho condição de aceitar e de ultrapassá-lo, eu sou alguém que aposta no medo. Eu não aposto no encontro. Eu aposto no confronto, que eu acredito que eu vou me confrontar e fazer a minha opinião prevalecer, e é assim que tem que ser, e aguente quem quiser. Isso é a proposta que nós escolhemos e vivemos no Ocidente. No Oriente, você tem uma família ainda extremamente patriarcal. É, e por isso a mudança é muito grande. Muito. É como se o mundo tivesse dividido, né, como uma laranja, em duas metades. Mas acontece que a Mãe Terra não está aguentando mais isso, Nena. Nós estamos com instantaneidade de informação. Amiga, hoje você leva o mundo no seu bolso. Pois é, pequeno. Com um celular, não é? E sendo tão pequeno, e trazendo no bolso, por que os valores são tão díspares? Mas os valores são díspares porque constituem éticas diferentes. Você tem um padrão ético globalizado, sim, mas culturalmente as éticas são diferentes. Porém, existe um denominador comum a todas as raças, a todas as religiões, a todas as culturas,
a todos os povos, que são os valores humanos. Nós estamos tão distantes dos valores humanos que, e você sabe, eu dou aula para secretarias de educação, de Estado e Prefeitura na formação de professores. E dou aula também aqui na PUC, São Paulo. Muito bem, e na Unipassa, senão depois disso, por que não falou de mim? E da Unibem do Paraná. Pois bem, nessa formação de professor, você vê que muitas vezes os alunos perguntam, mas o que são valores humanos? É. São os valores financeiros. Pois eu falo, materiais. É, quando na realidade ele se esqueceu que os valores humanos, que são um denominador comum, não é, a todas as culturas, a todos os povos e religiões, são o quê? A verdade, a retidão, o amor, a paz, a não violência, como valores espirituais, valores absolutos, que têm os seus valores correspondentes, relativos. Então, por exemplo, um valor do amor, a aceitação, o perdão é um valor do amor, a capacidade de compreender... A renúncia. Né? A renúncia. Que hoje é difícil. Porque renúncia nem sempre é sofrimento. Não. As pessoas se equivocam, dizem assim, esse negócio de renunciar, e eu, não é para quê? Isso aí só me trazer dor. Não pois é bem verdade. Verdade. Você quer ver um exemplo claro e rapidinho disso? Por exemplo, você convidou umas amigas para ir na sua casa tomar um café ou um chá, enfim, se reunir. Aí você fez um bolo maravilhoso, um bolo que eu gosto muito, vamos ver se vocês gostam também, que é de abacaxi. Conhece esse bolo de abacaxi? Conheço. Com aquele creme inglês de baunilha. Foi muito bem. Aí eu fiz, servi para as pessoas. No dia seguinte, você, que é minha amiga querida, que não fez parte, mas você vai me visitar também. Todo mundo comeu, sobrou uma fatia. Se eu deixar de comer aquela fatia, porque eu disse, Nena gosta tanto, quando ela chegar amanhã, eu quero ver a cara dela quando ela souber que tem bolo de abacaxi. Eu estou sofrendo porque eu deixei de comer? Eu renunciei a um prazer porque me deu um enorme prazer de dar um prazer a você. Sem dúvida, renúncia é isso. Agora, que papel tem a espiritualidade neste processo? Porque muita, você pergunta, quase que 99% tem religião. É, mas não tem espiritualidade. Só tem religião, porque o país, nós observamos agora, os católicos fazem um movimento imenso quando chega o seu chefe, que era o Papa, no caso, ou então os evangélicos, ou os espíritas, sai muita gente. Mas isso é espiritualidade? Olha, eu acho que isso é um apelo muito grande pela que você tem pela figura que sintetiza aquilo que para você é a espiritualidade. Agora, para você viver a espiritualidade, implica de você investir em você, reconhecer sua sombra, reconhecer seu lado escuro, seus defeitos, e reconhecer, ao mesmo tempo, os seus talentos e qualidades positivas. Aí você colocar eles em prática, que é para os defeitos irem empalidecendo. Acontece que ninguém acha muito bom olhar para dentro e perceber os seus defeitos. Adora apontar o dedinho para o defeito do outro. A gente esquece que quando você aponta um, tem três apontados para você. Pois, sem dúvida. Então, nós temos esse vício, esse escapismo. A espiritualidade, respondendo a sua pergunta, é fundamental. O ser humano tem duas necessidades básicas: sobreviver e transcender. Sem a transcendência, é como um pássaro sem uma das asas. Não vai voar. A exigência de uma sociedade complexa como a atual modifica a estrutura e a convivência familiar sem a espiritualidade. Olha, a espiritualidade é inerente do ser humano, então cada um tem e pode ter escolhas na prática dela, porém não pode fugir disso que nós começamos a falar, que é a vivência dos valores humanos. Senão você vai viver rituais religiosos, nada contra, cada um que escolha o seu caminho de diálogo com o divino.
Mas não marque encontro com Deus num determinado lugar. Viva Deus, né? Porque senão, bom, eu vou no centro espírita e ali eu já estou santo, é minha obrigação. Cumpri. Eu vou no templo budista, já me encontrei com Deus. Eu vou na igreja católica, a mesma coisa. Não, você traz essa semente divina em você. Permita que ela ecloda, que se transforme num broto, que esse broto vire uma flor, e que o aroma dessa flor da sua consciência da presença divina seja o amor e a prática dos valores humanos. Agora, reinventar a família é o caminho para reinventar a sociedade. Qual é o primeiro passo? Olha, eu acho que não tem outro caminho. Se não reinventar a família, você não reinventa a sociedade. Agora, é preciso saber como, não? Pois é. Para mim, o primeiro passo é reconhecer que dessa maneira não está fazendo feliz ninguém. Ninguém. A família está convivendo como solidões acompanhadas, Nena. Sem dúvida. Então, quando você tem num filho, não é, alguém que olha para você e não sabe quem você é, e vice-versa, quando o seu marido ou sua esposa, né, ou nessas famílias múltiplas que existem hoje, de casais homossexuais que adotam ou financiam as chamadas barrigas solidárias, que está muito na moda, né? Isso. Famílias que você tem que admitir que precisam ser inventadas, porque 63%, por exemplo, no mundo, né, foi feita uma pesquisa agora pela ONU, 63% das famílias são famílias de mulheres sozinhas. São famílias que o dono, ou seja, o dono da casa, não existe. Existe a dona da casa, só. Quando você tem um terço da humanidade divorciado e criando outras famílias, agregando outros filhos, outras histórias, inclusive histórias kármicas, para quem acredita, como nossos amigos, creio eu, na vida, além da vida, na lei do karma. Então você pode imaginar que pressão, que caldeirão. Não é isso. É muito difícil. Então, qual é o primeiro passo? O primeiro passo é dizer o seguinte: do jeito que está, não dá. Então, o que é que a gente precisa fazer? Vamos ver se eu acredito mesmo naquilo que eu digo que eu acredito. Eu sou coerente? A minha ação é realmente coerente com a minha fala? Eu estou fazendo em casa aquilo que eu digo para todo mundo que é o certo? Esse é o primeiro passo. E reconhecer que nós temos que criar a cultura do encontro, não mais do confronto. E nos aproximarmos um dos outros, não olhando o defeito do outro, mas aquilo que ele tem de melhor. E aproximar o seu coração do dele. Me parece que esse é o primeiro passo. Muito obrigada, Marília. De nada, querida. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.